Paleta vai lá e quando está lá ia preparar-se para atirar a baliza, ali o braço de Paleta a puxar Salá. Demorou tempo para cair Salá. Ali depois o toque e o cartão vermelho para Gabriele Paleta. Pode marcar Roma. Rossi ainda toca na bola, Donnarumma, mas esta entra. É um 4-1.